Pessoal, eu tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês deixarem o like, que é muito importante pra série poder continuar. Então todo mundo vai deixando o like agora e eu tenho um desafio pra vocês. Vocês têm que deixar o like, se inscrever aqui no canal e comentar aí embaixo hashtag vampiro em menos de 5 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Quem conseguiu, vai ter uma grande surpresa ainda hoje, fechou? Então vamos lá pro vídeo da série nova, tá muito épica. Assista até o final, hein? É nóis. Aê, até que fim tá chegando o grande dia, o dia do lançamento do Vampire, o melhor jogo que vai sair pra todos os tempos de videogame, sério. Caraca, eu tô muito ansioso pra que esse jogo saia logo, pra mim jogar com o Thales, pra mim jogar com todo mundo, que, mano, vai ser o melhor jogo de vampiro online. Como, mano, foi a melhor coisa que criaram, jogo de vampiro online. Imagina só, eu poder, sei lá, sair na cidade lá e transformar em vampiro e fazer outras coisas loucas. Nossa, vai ser muito da hora. Ai, ai, eu só espero que esse dia chegue logo. E ainda bem que eu juntei dinheiro, né? Porque senão eu tava até com medo do meu pai, sei lá, não poder me dar o dinheiro. Mas eu consegui juntar e agora eu vou conseguir comprar esse super jogo. Que dá, sério, tá muito da hora, tá muito da hora. Deixa eu ir pro meu quarto logo, sério, pra mim poder amanhã aproveitar. Mas antes temos que fazer nossas necessidades, não é mesmo? Nossas necessidades antes de dormir, que é o quê? É tomar aquele famoso banhozinho rapidão, né? Ai, ah não, eu pensava que não tinha água. Ih, rapaz, esqueci de fechar a porta. Ainda bem que não tem ninguém em casa, né? Meu pai saiu, mas minha mãe, então, tipo assim. Ai, ai, tá mó bom aqui, nossa senhora. Ai, ai, deixa eu só desligar aqui. Vamos se enxugar aqui na toalhazinha. Ah, e aí. Ah, lavar a mãozinha aqui. Ih, não tem água na torneira não, hein. Ué, por que na torneira? Tá, vou soltar meu famoso barro. Ai. Ai, ih, rapaz. Aquela pizza de hoje à noite foi complicada, hein? Eita! Ai! Ah, oh my god, meu Deus do céu! Nossa senhora! Vou dar descargazinha aqui. Pronto, aí! Isso, desceu, foi tudo! Aí, agora vamos lá! Que eu já tô pronto pra me poder fazer o que? Tirar o meu belo sono de beleza. Amanhã é o grande dia que eu vou jogar Vampire com todo mundo. Deixa eu só avisar. Não, não vou avisar ninguém não que amanhã é o lançamento, porque eu chego primeiro na fila. Se não tiver já gente na fila, mas beleza, né? Ai, ai. É hoje! Caraca, eu tava até esquecido. Tá, deixa eu ver se lançou realmente. Caraca, saiu o grande dia, chegou. Pera, Vampire. Deixa eu ver, já tá nas lojas. Ih, lançou pra loja física. Agora tem que ir na loja. Ai, caraca, tem que ir logo, rápido. Antes que todo mundo compre as cópias, né? Ai, meu Deus do céu, eu acordei até tarde. Era pra mim ter acordado, era pra ter acordado 2 horas da manhã. Tá, eu vou soltar meu barrão aqui. Ai. Ah, não sei bem, né? Às vezes que eu, quando eu durmo, me dá uma vontade de cagar depois que eu acordo. Meu Deus do céu, é minha pressão aqui, viu? Ó, eita! Nem vamos dar aquela famosinha. Que. Pronto, isso, desceu tudo. É, lavar a mão dá aqui, né? Porque tá quebrado, vou lavar aqui no chuveirão mesmo. Nem tô nem vendo. Aqui, ó, pronto. Fecha aí. Eita, pronto. E agora eu não vou nem comer. Eu poderia comer, né? Vai que sei lá, eu poderia, não sei, vai que eu preciso, né? Aí eu, sei lá, eu já adiantava alguma coisa na minha vida. Pera, então, só faltava ter comida, né? Eu acho que não tem nem... Ah, tem esse bolo de ontem, eu não quero esse bolo. Ah, Dano, se eu for, eu vou agilizar que eu ainda tenho que passar na casa do Thales pra me poder chamar ele. Porque ele falou que era pra mim ir até lá, pra chegar e chamar ele, pra gente poder comprar o jogo junto. Porque também tem que jogar, né? Porque eu não quero jogar o jogo super, hiper épico de vampiro sozinho. Imagina, tá passando tempo sozinho, não. Tenho que jogar com meus amigos, porque é legal, né? Às vezes é até bom jogar com os amigos, pra passar o tempo. Então eu tô aqui passar lá na casa do Thales, pra poder, né, passar o tempo junto com ele. E ele também ficar sozinho, né? Vai que, imagina, ele compra aí ou não. Aí eu já poderia pegar o dele emprestado. Tudo no que? No famoso interesse, não é mesmo? É claro. Ai, caraca, por que o Thales tem que morar tão longe, hein? Já tá ficando, daqui a pouco fica tarde e eu só espero que ele não tenha ido pra loja sozinho sem me esperar, hein? Porque se, olha só, se ele não me esperar, eu juro que vai, o bagulho vai ficar louco lá dele, hein? Ah, acabou a amizade. Eu tô falando sério, acabou a amizade. Ah, opa, Thales.
Ai, demora. Ai, Jorginho, quanto tempo? Quanto Opa, tempo? Te tu tá falei indo com comprar o você um jogo ontem. lá? O quê? Tu tá indo comprar o jogo? Não? Que a gente marcou uma hora dessa pra fazer o quê? Pra comprar o jogo, né? Não pra Ah, falar eu tinha olhando pro marcado céu. com você, cara. Eu tinha esquecido. Até que eu chamei o Uber aqui, tô esperando, mas. Thales, É. a gente marcou Oi. isso ontem. Não, é porque eu tenho Thales, a memória gente tá fraca, tá ligado? esperando há uns 2 meses o lançamento desse jogo. Ai, velho, eu sei, tô zoando com você, mano. Vampire Bom. vai ser o jogo do momento. Você sabe disso. Você pegou dinheiro, pegou É tudo. só pra. Pra falar, eu sou melhor que você nesse jogo, porque eu dei vídeo no YouTube de como jogar e eu vou acabar com você nesse jogo. Cara, você tá falando com. Cara, eu assisti a série Minecraft Vampiro do Jotinho. Você conhece do Jotinho Eu também, CJ? filho. Eu Cara, também. assisti Nossa, aquela sou série íntimo toda. dessa série. Mano, juro, eu aprendi tanta coisa naquela série. Você não tem noção em relação ao vampiro. E vamos virar muito bem. E vamos fazer então a competição que vai ser o melhor vampiro? Ah, com certeza vai ser eu, né? Tipo, não Ah, preciso nem tá bom. competir. Tá bom, então vai sonhando, sabia, né? Você vai sonhando porque, olha, o sonho é grande. E se eu fosse a gente poderia agilizar logo, né? Porque senão, daqui a pouco a loja vai fechar. Então vamos, tá? Eles vão logo, porque se a loja fechar, vai complicar tudo pra gente. Você sabe disso, né? E eu não quero perder o Você lançamento. Eu não pegou quero. dinheiro? O quê? Dinheiro? É, peguei. Ai, que bom. Você pegou, né? E espero que você tenha pegado dinheiro, porque eu só trouxe dinheiro pra comprar o meu jogo. Não, tudo bem. Eu compro fiado lá. Eu levo Eles não dinheiro. aceitam fiado, não, você sabe disso, né? Eu vou fazer uma ligação ali, rapidinho, só pra, né? Tira aí, minha mãe Tá, trazendo dinheiro. vai lá, tá, Rapidinho. agiliza. Ai, o cara só complica agora. O cara vai comprar um jogo e ele esquece do dinheiro. Como é que ele consegue esquecer do dinheiro pra comprar um jogo? Eu não entendo o Thales às vezes ele passa dos limites. Ah, daqui a pouco a loja vai fechar, Thales agiliza. O quê? Ele vai trazer o dinheiro. Tá, então. Será que ela encontra a gente lá na loja? Encontra, ela tá vindo de Uber. Tá bom, então. É tudo Uber, né? Vamos caminhar então. Vamos agilizar, porque senão. Olha, se eu perder esse jogo, juro. Ah, Thales, eu vou pegar a sua cabeça e vou arrancar. Olha só que bagulho da hora, O quê? hein? Essa Nossa. coisa aqui eu nunca vi não, isso aqui, né? Beleza, né? Tá, foco no jogo. Foco no jogo, foco no jogo, Tô muito ansioso com esse jogo, velho. eu sou mais Suspensões. ansioso que você. É. Ah, já foi aqui. Eu vou ser o melhor que o Thales, lalalala. Combinada. Vou sim, Vampire, você é um mito. E agora, se eu fosse você, corria pra ir na loja. Aí, tu Porque loja a longe? loja tá. É óbvio, a gente tá passando na frente da nossa, da minha casa agora. Porque eu tive que ir na sua encontrar você pra gente poder ir. É. Agora você não Sabe o que eu vai. fiquei sabendo? Que tem gente lá acampando, sabe, desde ontem pra comprar o jogo. Você tá me deixando feliz, tá? Juro, você tá me deixando muito feliz em relação a isso, Ah, que sabe? bom, cara. Vamos agilizar logo, vai. Então eu não aguento mais caminhar. Essa loja é mó longe. E sempre falou que tinha gente esperando. Eu tô com medo de não conseguir comprar. Eu vou pesquisar aqui melhor, porque às vezes a gente tiver perdido. Eu falei pra gente vir de Uber, cara. Aprender. Eu Cara, olha só, acho. sabe que de Uber não, Uber tava demorando pra chegar. Se a gente fosse esperar por Uber, olha só, Thales. Tem um monte de morcego voando. Será que é daqueles drones pra em tema do jogo? Ai, não sei, tá parecendo muito real. Mas, cara, eu acabei de descobrir O uma coisa quê? aqui, velho. O que que você acabou de descobrir? Parece que tem um vendedor ambulante vendendo o jogo aqui na praça, bem ali perto. Aqui na praça? É, aqui. Vou pegar o jogo primeiro que o Thales. Não, pera aí, eu. Não, vou esperar nada. Cuidado aí, tá? Ah. Só atravessando na rua, não vem carro, hein? Olha aí. Não, aqui, não tô nem aí, não. Tá, Ai. ó. Meu Deus, ele foi pelo Eu outro quero o lado. jogo. Ih, eu cheguei Eu vou quebrar primeiro. isso aqui, tô nem aí, não. Thales, olha só, cheguei primeiro. Chegou nada. Meu Cheguei. Deus, eu tô perdido. Peraí, cadê o Thales? Thales! Oi. Vem cá. Será que é aquele cara? Ah, deixa eu ver. Ah, pela foto que tá aqui, parece. Então vamos lá. Ah, será que é uma boa ideia? Cala a boca, vem logo, vem, para de ser medroso. É, essa ideia, mano. Meu Deus do céu. Ó, não ri não, tá? Não ri não. Opa, moço, boa tarde. Boa tarde. Eita, tá bom, Credo. né? O cara é mó brisado. Ô, Adoiado. cara, é o seguinte, você tem. É aqui que você tem o um jogo chamado Vampire que lançou hoje? Sim. Que merda. Tá, eu acho que o tempo da gente ficar falando com esse cara pra poder comprar esse jogo. Nossa senhora, vai ser os. Ah, você tem?
Sim, já que tem, né? Então, é aqui que tem? Opa, é aqui, Thales. Olha só, achei já. Vampire, dois mil. Você tem Aqui, dinheiro? Você ó. trouxe dinheiro? Ou Não, vai querer que eu ué, pague? paga aí que eu depois eu te Ai, dou o meu dinheiro, Deus. vai. Quanto que é, moço? Ah, fica com tudo. Pode ficar com tudo. Vambora. Vamos logo, Thales. Valeu, moço. Aqui Caraca, com o jogo. Ai, tô nem todo acredito, cara. na minha mão. Vampire, New Game. Ô, louco, que da hora. Vamos, Thales, vamos lá pra casa pra gente poder jogar juntos. Yeah, Quero. vamos. Aí, Thales, tá chegando. Até que fim, Ai. eu não aguentava mais. Yeah, Ai, eu preciso de um cheguei. pouquinho de água. Tá Você vai bom. arrumando as coisas que eu vou um pouquinho de água aqui. Thales, o jogo. Ó, eu vou jogar, tá? Thales, eu vou colocar Não. Nossa, que água ruim. Pronto. E eu acho que vai começar, hein? Thales, vai começar. Eu tô. Tá tremendo, Thales? Tá. Ah!